organizador foi muito feliz em separar a área estética da área de cabelo. Então, o pessoal que está acostumado a vir nos eventos anteriores de cabelo, ele está reagindo com bastante surpresa e muito interessado, que são novos produtos que estão chegando no mercado. É a primeira feira de cosméticos do estado de Pernambuco, onde a gente conseguiu trazer para essa operação mais de 20 stands, incluindo máquinas, equipamentos, fábricas com produtos de dermocosméticos, máquinas e equipamentos. Hoje nós temos um congresso ativo para 250 pessoas, inclusive em curso, aqui dentro dessa operação isolada, que é uma operação que foi fechada dentro do evento Renault. A perspectiva para 2015 é de termos uma operação realmente bem mais alavancada, uma operação bem mais estruturada, porque essa feira mostrou para a gente que o Nordeste tem muito a crescer e que estava precisando realmente disso. Satisfeitos com os contatos feitos, o público é muito variado, tem consumidor final, tem distribuidor, tem gerente executivo, então para a gente abordou todos os nichos que a gente queria. Então a visitação foi grande, o público foi muito grande e foi muito proveitosa. Até o momento a feira tem sido muito proveitosa, a gente está dando os passos iniciais no Brasil, então toda e qualquer feira de porte como a Renault, para nós está sendo muito interessante participar. E a gente com certeza participará no ano que vem devido ao resultado de contatos da empresa. Para nós está sendo assim, surpreendente. Pelo público, pelo quórum, pelo que estamos vendo de novidades, as pessoas aqui na cidade, a receptividade, e agora sentimos uma força muito grande. E acredito que a nossa presença aqui na Renault venha a dar um novo norte, não só em Recife, como todo o estado do Pernambuco. Aqui pela Renault nós estamos já desde a primeira edição e o Sebrae tem apoiado todo aquele que quer montar um negócio na área de beleza, cosméticos, e nós estamos aqui com apoio na área de consultoria, também com publicações voltadas a esse nicho de oportunidade. E o Sebrae tem também atuado na área do empreendedorismo individual. Nós temos atuado desde o momento da primeira edição até agora. E cada dia mais nós estamos procurando diversificar a área de atuação junto ao micro e pequeno empresário. É o quarto ano que nós participamos. E a Salvatore está sempre muito satisfeita com os resultados dessa feira. É uma feira que todos os anos surpreende para melhor. É uma feira muito bem organizada. Posso dizer que das feiras que nós participamos no Brasil, que são 15 feiras no total por ano que a Salvatore participa, a Renault está entre as primeiras em resultado. Tá? Não fica para trás de nenhuma outra feira. Nem em público, nem em número de vendas, nem em organização. É a primeira vez que eu pessoalmente estou na Renault e é para nós realmente muito satisfatório ver o povo pernambucano participando ativamente de um evento dessa natureza. Realmente estamos muito satisfeitos em estar na Renault.